antes da tragédia nuclear no Japão, dois acidentes haviam entrado para a história como os mais graves de todos os tempos. Chernobyl, na Ucrânia, e Three Mile Island, nos Estados Unidos. Pois é, os nossos correspondentes voltaram a essas cidades atingidas pela radiação. Já a usina de Chernobyl, na Ucrânia, onde houve o maior acidente da história da energia nuclear, não funciona mais. Virou uma atração turística, como mostra o correspondente Marcos Lozekan. Chernobyl, ou Chernobyl, como dizem os ucranianos, virou uma espécie de museu ao ar livre, aberto à visitação pública, desde que os turistas não fiquem aqui por muito tempo. No complexo urbano, o limite é de 2 horas, nas proximidades do reator número 4, que explodiu, no máximo 15 minutos. Começamos a visita pela Vila dos Operários, Pripyat. Aqui viviam 48 mil pessoas. Elas só foram informadas do acidente e dos riscos por causa do vazamento de radiação 30 horas depois. Para a maioria, tarde demais. As crianças mais vulneráveis contraíram vários tipos de câncer. Nos 10 primeiros anos após o desastre, o índice de mortalidade infantil na Ucrânia, atribuída à radiação, chegava a 6 por dia. Esta imagem mostra que havia aqui na escola 2 máscaras, pelo menos, para cada aluno. Bem como nas casas, as máscaras eram abundantes e obrigatórias. Os soviéticos estavam até preparados para uma guerra química. Jamais esperavam um acidente nuclear. O inesperado aconteceu no dia 26 de abril de 86. A radiação que vazou do reator número 4 foi 200 vezes maior do que a das bombas de Hiroshima e Nagasaki juntas. A usina que explodiu por causa de uma falha no sistema de refrigeração está agora selada para sempre sob uma gigantesca armação de chumbo, granito e concreto, o chamado sarcófago. Mas os efeitos da radiação, embora minimizados com o passar dos anos, continuam sendo uma ameaça. Técnicos da Comissão de Energia Atômica da Ucrânia descobriram que parte da radiação se infiltrou na terra e atingiu importantes lençóis de água que formam os principais rios do país. Visitar Chernobyl não é simplesmente um passeio pelo palco de uma tragédia que custou as vidas de pelo menos 80 mil pessoas. É uma viagem a um passado recente que pode ajudar o homem a planejar melhor o presente para evitar desgraças semelhantes no futuro.